Brasil, o toque do Mazinho. O Mazinho jogando certo, jogando bem, acertando os passes. É um excelente jogador, mas ainda não é um jogador de frente. Olha o cruzamento, tá valendo, bateu pra fora! Tava valendo! Quase a dupla de zagueiros do Brasil faz. Altair foi o último a tocar, botou pra fora. Veja só na repetição. Eles saem de trás, tá valendo aí, ó. Houve o toque e o Altair poderia ter feito o gol que valeria.